pessoal, nós vamos fazer o diagnóstico da nossa modelo Marlene. Marlene está com 3 tonalidades de cor. Então nós vamos lá mostrar pra vocês qual vai ser a coloração usada hoje. Do 6, louro escuro. 6-3, louro escuro dourado. Na hora da aplicação. De puxar algumas mechinhas espaçadas e mais largas. Pó descolorante. Finalmente, acabamos o cabelo da nossa modelo. Cabelo literalmente uniforme. Quero agradecer, marca Richard. Eu amei meu cabelo. As mechas ficaram incríveis. Adorei.